E aí, galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais um vídeo de Knives, galera. Eu acho que é esse nome, se não for, me corrijam aí. Então, galera, vamos lá, galera. Vamos lá, esse jogo que tá em alta aí. São três jogos, vou ver se eu consigo trazer os três hoje, mas vai ser difícil. Pelo menos mais um eu vou trazer, tá, galera? Então vamos aí, pá, olha aí, só esperando começar a brincadeira aí. E vamos que vamos, galera. Deixa o like de vocês aí, compartilha o vídeo com amigo, valeu? Quem estiver gostando da série aí, deixa aí, hashtag top, valeu? E vamos lá, galera, vamos lá, vamos fechar aqui. Deixa eu tirar. Tem uns candangos falando aí, galera. Tem uns candangos falando aí, valeu? Então vamos pra partida. Caí aqui no meio do nada aqui, galera. É. Caí aqui no meio do nada. Vamos botar um correio aqui. Pô, eu tava vendo, tava avistando umas paradas ali. Não sei por que que. Não tem nada aqui, galera. Ó, tem uma caxanga lá abandonada lá. Só tem aquela caxanguinha ali. Tem outra lá, tá aparecendo outra lá. Tomara que não tenha ninguém, né, galera? Tomara que não tenha ninguém ali. Pelo menos pra gente conseguir pegar umas arminhas aí. E vamos lá, galera. Vamos lá. Parece que tá fechada, hein? Vamos logo nessa daqui. Depois a gente pega e. Então aqui, vamos botar um abrir aqui. Beleza, show. Só tem isso? Que isso? Uma baixada aqui, tem outra lá, ó, galera. Vamos lá, tá, nego tá comendo soltos fogos aqui, hein, galera. Acho que essas casas aqui estão tudo abandonadas. Nós descemos longe pra caramba, galera. Vamos ver quanto tem 82 vivos aí. Vamos lá, vamos pegar essas paradas aqui, a gente tem que meter o pé, cara. Que porra, aqui é sinistro. Ó, pegamos umazinha aqui, beleza, show de bola. Pra lá, galera, vamos pra lá. Vamos lá, tem uma casa aqui em cima, galera. Tem outra casa aqui em cima, aqui, ó. Beleza, ainda tem que pegar a manha desse olho aqui, hein, galera. Tem que agora que vai vir mensagem. Pô, a casa top, hein, galera. Parece que tá fechada, parece que ninguém entrou ali. Vamos lá, pegar um colete aqui, ó. Colete nível 1. Granada, galera, granada. Tem nada aqui em cima. Que tinha umas paradas aqui em cima aqui. Vamos descer. Vamos lá, parceiro. Vamos lá. Correr aí, vamos meter o pé, Tuba. Vamos meter o pé. Sempre ficar aqui nos pontos finais aqui, né, cara? Daquela da área segura. Tomara que não tenha ninguém ali, ó. A arma que a gente tá aqui, a galera falou que ela é de. Ela próxima é muito top. Vamos ver, né? Se a gente consegue alguma coisa de perto aqui nesse escandango aqui. A galera tá se matando lá. Vamos ver. A galera com certeza já pegou alguma coisa nesse galpão aqui, né, galera? Com certeza. Mas vai que deixou algum lixo aqui pro tuba. Tubarão pega. Aí, ó. Tem mochila. Tem umas paradinhas ali, ó.
Capacete, granada, show. Tem mais, ó. Vamos lá, vamos pegando as paradas que tem direito aqui, garoto. Bandagem, ó. A bandagem é ali em cima, né? Vamos ver o que é isso aqui. Vamos ver o que é isso aqui. Problema, galera, que eu tô com. Eu não sei nem se meu áudio tá sendo legal, hein, galera. Vamos lá, vamos nesse outro galpão aqui. Pra que serve esse isotônico aqui, galera? Deixa no comentário aí. Nego já pegou as melhores armas, deixaram só lixo aqui pro tuba, mano. Tem um bagulho ali, acho que é um. Botão correr aqui, galera. Kit médico aqui, galera. Vamos esperar aí. Bora, vamos meter o pé que fechou ali, hein? Tem 14 vivos. Galera, a estratégia, às vezes, é igual a kills, kills. Beleza, é top demais kills. É muito top, mas na sua grande maioria você morre rápido, né? Será que o nego vai vir pegar aquilo ali, cara? Vamos arriscar, galera. Vamos arriscar. De repente vem as coisas boas aqui pra gente aqui, rapaz. Aí as coisas mudam, hein? Tem nada de bom aqui, galera. Nada de bom.
Vamos lá encostar aqui. Da onde está vindo esse tiro? Estão se matando ali, ó. O problema é que o cara tava lá. O cara tava pra ali, né? Olha lá ele. Ele passou ali. Vamos ver se a gente consegue pegar ele por trás ali, ó. Se ele tiver ali ainda, né? Vamos lá. No miudinho aqui, galera. Vamos no miudinho. Estão em terceiro, sem dar um teco, galera. Que porra é essa, malandro? Olha o cara me acertando aqui, ó. Já era. Terceiro lugar sem dar um tiro. O cara pegou por trás, cara. Impressionante isso. Galera, espero que vocês tenham gostado aí. Aos pouquinhos a gente vai pegando a mãe aí. Valeu. Tamo junto. Abração. Fui.